queridos, estamos começando aqui mais um pedal. O negócio hoje tá crítico, é lama, é buraco, é tudo aqui. Vai um salve aí pra todos, né, que compõem aí o grupo Pedal Entre Amigos: Hudson, Henrique, Leonardo, Flávio, e estamos aqui. Hoje vai ser o primeiro pedal misturado com pesca, viu? Vamos lá? Seguindo mais eu, ó. Seguindo comigo. Cuida, pessoal, curte, comenta, compartilha, segue o vídeo. Estamos aqui saindo para mais um pedal. Hoje eu estou só. Vou tentar fazer aqui um desafio, uma aventura. Vou tentar ir até um lugar que tem uma lagoazinha. A gente vai dar uma pesca, tá bom? Então vai ser pedal e pesca, tá certo, pessoal? Vai ser show de bola. Já tô aqui com a minha vara. A gente já tá saindo aqui do centro gerencial. Quero mandar um salve aí pro Henrique, Hudson, Léo e também o Flávio, que compõe aí o grupo Pedal Entre Amigos. Vamos que vamos. Aqui é o Wilson Silva e esse é o nosso canal Pedal Entre Amigos. Vamos que vamos. Partiu! Pessoal, chegando aqui no Camburão. Só puxar. Chegando agora a área 80, acabamos de sair do Camburão, ó. Estamos aqui debaixo das torres. Agora na Vila Shalom, onde tem essa igrejinha aí, ó. Acho que é por isso o nome, né? Estão fazendo um posto novo ali atrás. Vamos cuidar, pessoal. Estamos chegando. Estamos chegando aí na fronteira, Trairi, Paraipaba, ó. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2 e... É 1, negrada. Estamos no Trairi agora, viu? Saindo da área 80, entrando no Trairi. Olha que plantação linda. Não sei se dá pra ver lá no fundo, mas... dá pra ver os catavento de lá, viu? Show de bola, vamos que vamos. Why do I feel like I'm drowning? Like I'm running out of air. Why do I feel like I'm falling? When I'm nowhere near the edge. E aí, galerinha, já estamos chegando aqui no ponto de destino. A gente já está chegando aqui e é exatamente onde eu queria chegar. Aí a gente vai chegar lá, que é uma loucura. Mas enquanto isso, vamos ficar por aqui mesmo. Show! Ó, galerinha, estamos chegando, ó. Estão vendo a lagoa ali? É ali que a gente vai pescar, viu? Vamos lá? Conseguimos encontrar essa rotatória aí. Quase que não dava certo. E vamos lá, ó. Ó, gente, tá aí a lagoa, ó. Pra colar o caminho de casa. Pra cá o caminho do Trairi, Itapipoca. Tá bom? Vamos ver o que a gente consegue pegar aqui, né? Fala, gente, estamos aqui à beira da estrada, na lagoa. Infelizmente, vou ficar devendo vocês aí, ó. Trouxe aqui as minhas iscas, tá bom? Trouxe aqui a minha vara, Molinate aí 5000, tá bom?
E aí já tá ficando um pouco tarde também. Vou deixar pra gravar isso aqui, ó, depois. Embaixo do cajueiro, carro passando aí na pista. E tá aqui a lagoa, entendeu? Felizmente. Ficou faltando aqui uma peçazinha chamada... Esqueci, gente, o nome. Vou tentar botar aí na descrição do vídeo, tá bom? Mas desde já sigam, comentem, compartilhem, curte, tá bom? E esse foi o pedal de hoje, tá bom? Vou estar encerrando aqui, que a gente vai ter que cuidar agora para ir para casa, mas infelizmente ficou faltando aqui uma peçazinha snap, tá bom? Que é a que segura a isca ao molinete, tá bom, gente? Infelizmente, tá certo? Então, até o próximo vídeo. Valeu!